Está errado isso. Tem que acabar. Uma medida provisória aprovada pelo Senado esta semana pode facilitar a vida de quem precisa de financiamento estudantil. Ela cria um fundo que, na prática, elimina a exigência de fiador para alguns usuários do FIES, o Fundo de Financiamento ao Estudante do Ensino Superior. Chiaro Trindade estudou jornalismo numa faculdade particular. Sem dinheiro para pagar a mensalidade, ele optou por fazer um financiamento estudantil e recorreu ao FIES. Para ele, não foi difícil conseguir fiador. Uma tia e um primo aceitaram o papel. Mas ele acredita que essa exigência é uma das maiores barreiras para quem precisa do empréstimo. É constrangedor você ter que pedir para uma pessoa para ela ser sua fiadora, vai expor a vida dela para você, quanto ela ganha, os seus documentos, expor um pouco da sua vida para você. Então, assim, as pessoas não gostam muito disso, né? E até porque é arriscado também, né? Se a outra pessoa se forma, não arruma um emprego, não tem como pagar o FIES, como é que faz? Essa dificuldade pode acabar. A medida provisória aprovada pelo Senado cria o Fundo de Garantia de Operações de Crédito Educativo. De acordo com as regras, o fundo deverá garantir o pagamento de até 80% do empréstimo no caso de inadimplência do aluno, acabando assim com a necessidade de fiador. Não precisarão mais de avalista estudantes com renda familiar per capita de até um salário mínimo e meio, estudantes de licenciatura e bolsistas do ProUni, Programa Universidade para Todos. De acordo com a medida provisória, a adesão ao fundo por parte das faculdades é voluntária. A exigência de fiador só continuará nas faculdades que não optarem pelo fundo. A intenção do governo com as mudanças no FIES é aumentar o acesso ao ensino superior. O FIES ao lado do ProUni e do Reúne faz parte da estratégia do Ministério para colocar 10 milhões de alunos no ensino superior. E essas mudanças no FIES faz parte dessa estratégia para contribuir, né, com essa política de aumentar o acesso à educação superior. Esta é uma matéria que repara injustiças, impropriedades no fundo de investimento da educação superior, do FIES, impropriedades, dificuldades que existiam para o acesso ao financiamento por parte dos universitários, que será facilitado com o nosso voto favorável. Veja a seguir.